Do fundo do meu coração, para quem está com vontade de reescrever a sua história. Existe essa oportunidade e está com você. Só basta você ter a ferramenta. E aqui, nesse espaço, você vai conseguir isso. Para mim foi excelente porque é uma oportunidade de a gente avaliar o momento que a gente está vivendo, o que a gente já fez até agora e o que a gente entende que seja melhor para a gente daqui para frente. E eu acho que esse treinamento ele é bom para qualquer pessoa, em qualquer idade, em qualquer fase da sua vida, tanto pessoal quanto profissional. Para você que procura autoconhecimento e uma forma de extrair forças para seguir o seu caminho, realizar os seus sonhos, é um ótimo treinamento. Uma oportunidade enorme que eu tive de me permitir e colher todos os benefícios. É um curso, um seminário, um evento importante para qualquer pessoa que procure autoconhecimento e realização. Saí daqui muito satisfeito e agradecido. Muito obrigado a todos vocês. Para você que está querendo virar a chave da sua vida, para que você está querendo achar o seu propósito, para você que está querendo ter força, coragem, você sai daqui com uma leveza, com um descobrimento interior que vai fazer você seguir sua estrada e encontrar seu caminho. Vem com a gente! Launching from my chest, some have names, but